Arthur! Vai, Arthur! Segura, Arthur! Segura na corda, Márcio! Segura! Força! Arthur tá com medo, é? Vai, Arthur! Aí, vai! Vai, Micael, pula! Segura na corda, Micael! Vai, Micael, tu consegue! Vai, Micael! Na corda, Micael! Segura na corda com as duas mãos, Vai, vai! Micael, tu Com as consegue! duas mãos, vai, neném! Segura, Micael! Eita, pula! Micael, calma! Vai, Micael! Esse dor é muito forte! Isso aí! Meu Deus! Próxima gincana. Ai, Micael tá... Vai, Micael! Já vai em 30, Micael! Já tá em 30, vai, Micael!